o que eu tô fazendo. Siga em frente. É que essa coisa é avançada demais pra mim. Siga em frente. E se eu não conseguir consertar, o que que eu faço? Siga em frente. Por que fica repetindo isso? E não vale falar seguir em frente pra mim. É o lema do meu pai. Por que o lema do seu pai é seguir em frente? É o que ele faz. E o que que isso significa? Essa é uma excelente pergunta.